você acompanhou aqui no Jornal da Pampa o drama vivido pelos municípios de Rolante, Riozinho e Maquiné, que sofreram grandes estragos com a forte chuva da semana passada. A boa notícia é que agora estes municípios vão receber uma ajuda do governo do estado na área da saúde. Juntas as cidades vão receber R$1.400.000 para que enfrentem os prejuízos causados pela enxurrada. De imediato, Maquiné receberá R$144.000, Rolante R$105.000 e Riozinho R$80.000. O restante do dinheiro só será liberado após a aprovação do orçamento de 2017. O dinheiro pertence à Secretaria da Saúde e permite que os municípios invistam recursos próprios em outras áreas como limpeza urbana. O apoio aos municípios foi anunciado aos prefeitos formalmente na terça-feira, após o sobrevoo do governador José Ivo Sartori e do presidente Michel Temer nas áreas atingidas.